A Imater realiza atividades com as APAEs de diversos municípios do estado. A extensão rural chega a pessoas com deficiência para ajudá-las na desenvoltura social, no bem-estar emocional e no desenvolvimento da coordenação e das habilidades motoras. Em Tupanciretã, região central do estado, uma atividade reuniu extensionistas da Emater, agricultoras e a APAE para a confecção de deliciosas bolachinhas de Natal. A parceria entre a Emater e a APAE faz a extensão rural chegar também na vida de pessoas com deficiência, através de diversos projetos em todo o estado. Dessa vez, extensionistas da Emater e agricultoras auxiliaram os alunos da APAE no município de Tupanciretã. Nós temos várias oficinas e entre elas nós temos essa na área de segurança e soberania alimentar, que ela vem contribuir muito para o bem-estar deles. Ela se torna uma oficina de inclusão social, onde o aluno vai mostrar os seus talentos, as suas habilidades, vai decorar, a gente faz um resgate da alimentação também, porque essas bolachinhas de natais, eram muito usadas pelas gerações passadas. E aí a gente resgata e faz com que eles participem da atividade junto, onde as produtoras também vêm e nos dão uma baita mão fazendo. Elas passaram já por esse treinamento conosco e aí elas vêm e os ajudam a fazer as bolachinhas para que a APAE tenha uma renda com isso também. As produtoras rurais de Tupanciretã foram convidadas pela Emater para passarem conhecimentos dos longos anos de prática em algo que elas sabem fazer muito bem, as tradicionais bolachinhas de Natal. E a gente achou isso maravilhoso. A gente abraçou essa causa, né, e veio fazer as bolachas. A gente se sentiu tão feliz fazendo essas bolachas. Era tão gratificante isso para nós. E como foi o processo de fazer as bolachas? Primeiro faz a massa, Primeiro depois a... faz a massa, e depois espicha a massa, né? E daí corta ela, as forminhas, né? Assa elas e depois decora. Faz toda decoradinha, né? Fica bonito, né? Lindo. E desde quando que a senhora sabe fazer as bolachas pintadas? E desde nova, a minha avó, que morava com nós, ela ensinou, e daí morava com a avó morava com nós, né? E desde ali a gente foi aprendendo a fazer, desde nova já. Ajudaram a preparar a massa, colocar as bolachinhas no forno, esperar todo o tempo necessário para que estejam assadas, para depois tirar do forno e começar a melhor parte, a cobertura das bolachas. Tassiane, tu pode contar pra gente o que tu aprendeu durante a oficina de bolachinhas de Natal? Sim, aprendi muito, aprendi a pintar, aprendi a fazer a massa também, ajudei ele a fazer a massa com o rolinho. Aprendi muita coisa com a tia Simone e as gurias da Emater. Eu adorei aprender muitas coisas, eu quero aprender de novo ano que vem. Eles adoram, é sempre um grande evento assim a vinda do pessoal da Emater aqui. Eles interagem entre si, eles tentam focar, dar o melhor de si para fazer, sair perfeito, tudo, sabe? É lindo de ver assim, o empenho deles, como eles ficam felizes com a visita do pessoal e é muito gratificante, né, para nós isso. Além de ajudar na desenvoltura social, no bem-estar emocional e no desenvolvimento das habilidades motoras dos alunos, a fabricação de bolachas também é uma forma de obter recursos para a APAE. A comunidade de Tupanciretã abraçou essa causa, compra as bolachas para vendê-las no comércio e deliciar toda a cidade. Essa ação específica, ela está sendo uma ação dos colaboradores aqui de Tupanciretã, onde todos os anos a gente se junta, os funcionários, cada um doa um pouquinho para ajudar as crianças aqui no centro social. Então, em função dessa questão toda do Natal, todo ano a gente recolhe um pouco de valor, compra uns brinquedos e esse ano também para colaborar com a APAE, com o projeto então das bolachas natalinas, a gente também comprou um pacotinho para cada criança para colocar junto com os brinquedos e poder estar levando para eles ainda essa semana aí como um agradinho de Natal para essas crianças, enfim, né, que não tem a participação de pai e mãe efetivo.
As APAES, Associações de Pais e Amigos dos Excepcionais, atuam há mais de 60 anos na inclusão e garantia de direitos às pessoas com deficiências intelectuais e múltiplas. São mais de 2 mil APAES espalhadas por todo o país, que atendem 250 mil pessoas com deficiências. E não é só isso. As APAES realizam cerca de 200 mil atendimentos diários nas áreas de saúde, educação e assistência social e formam juntas o maior movimento social do Brasil e do mundo nesta área de atuação. A nossa preocupação é que, apesar de nós termos no Brasil uma política nacional de inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho, essa realidade está um pouco distante, né? Então, nós trabalhamos, a EMATER tem uma equipe, faz parte de uma equipe multidisciplinar em nível municipal, regional e estadual. O que faz essa equipe? Nós trabalhamos juntos, então, com as APAES, com os gestores municipais, com os empresários, enfim, com o comércio em geral, para dar oportunidade a essas pessoas e ajudá-los na autoestima, ajudar na questão da alimentação, da segurança alimentar, orientar no cultivo de uma horta, orientar como se faz um panetone, como se faz uma bolachinha, enfim. E nós temos um diferencial muito grande aqui em Tupã-Siretã, que é a ajuda comunitária. A comunidade de Tupã-Siretã, ela realmente sabe da sua responsabilidade, sabe que o deficiente não é responsabilidade somente da família, é da responsabilidade da comunidade, então a comunidade colabora. Na mesma manhã da oficina, a tia Simone, da EMATER, também trouxe o Papai Noel para fazer uma visita na APAI. Além das brincadeiras, o bom velhinho trouxe balas, pirulitos e acolheu os pedidos de presentes que deve providenciar para o Natal. Essa gurizada aqui é uma beleza. Eu venho todos os anos aqui e agora eu vou vir a semana que vem de novo. É um prazer, é a maior honra que tem fazer esse trabalho aqui para eles. Então, são aquela mãe lá, sabe? E vocês gostam da visita do Papai Noel? Sim! Sim! Aquela é uma cantora! Tem um outro moço aqui que gosta de cantar também, esse meu amigo aqui. Fica aqui, meu amigo, aqui do ladinho aqui. E quem é que já sabe o que vai ganhar de presente de Natal? Tem uma moça que quer um telefone, faz horas que ela me quer um telefone. Ah, para escutar a música. Mas eu disse, mas um rádio? Não, é um telefone. Aí o Papai Noel trouxe uma vez o telefone para ela, mas estragou. Daí o ano passado não deu. Esse ano nós temos providenciando um telefone. Um rádio toca fita. Para que tu quer um rádio? Para me escutar música. Ah, é? E tu gosta que tipo de música? Eu gosto tudo que é tipo de música. Será que o Papai Noel vai trazer? Não sei se ele vai trazer. Escutar música, escutar música. Tu também quer um rádio pra escutar música? É um telefone, escutar música. Ah, um telefone, mas dá. Escutar música. Cláudia, como são as tuas aulas aqui na PAI? O que vocês fazem? Bom, é um monte de atividades. Que tipo de atividades? Capoeira, dança. Aquela oficina que a gente aprende agora, que eu estava fazendo ali na oficina, na cozinha lá. E o que que tu achou da oficina? Tu aprendeu a fazer bolachinha? Eu aprendi muito. É muito legal. É a primeira vez que eu faço na vida. E o que que tu faz aqui na PAI? Conta pra gente. Eu tô na PAI aqui. Quem que botou na PAI? Foi ele que botou macho na PAI. É? Todos os dias, o que que tu vem fazer? O que as profs lá vão pra fazer? Aula de desenho. De desenho? Aula de desenho. De que mais? Aula de desenho, a menina, diz? É? De artes? Menina. A dona menina da aula. Ah, tá bom. E tu ajudou a fazer as bolachas também? Eu ajudei, sim. Ajudou? Ajudei. E como a EMATER percebe o resultado dessas atividades com o público assistido?
Olha, a gente sente as crianças muito felizes. Então, assim, ó, é um clima, o Natal por si só já é um clima de magia, um clima legal. E as crianças ficam sorridentes, felizes, participativas. Elas têm condições de estar no nosso meio, de se inserir na sociedade. Só basta nós dar essa oportunidade. Há um pensamento do escritor Eduardo Galeano que diz: eu não acredito em caridade, eu acredito em solidariedade. Caridade é tão vertical, vai de cima para baixo. Solidariedade é horizontal, respeita outra pessoa e aprende com o outro. É esse também o sentimento que surge desta relação entre a Emater, a comunidade e a APAE. Ao mesmo tempo, nós aprendemos e também ensinamos muito.